Tem gente aí, lá. Matei! Pô, velho, é pelas costas, hein? Primeiro já, hein? Oi? Eu sei, tem que matar vermelho. Já vi você, já. Tô indo aí. Olha eu aqui, ó. Aqui, eu aqui. Aqui, aqui eu. Ó. A gente lá. Morreu. Morreu. Olha o construtor lá. Do outro lado. Morreu também. Tadinhos, aqui é só construir. Que? Cadê? Ah, lá de cima não dá dano. Meu Deus do céu, o cara engoliu a bala de ferro. Foi a treta doida. Que pena. Meu Deus do céu, fuja! Corre! Corre! Pega nós, ratinho! Como que usa a chave, meu Deus? Ai, achei. Calma.
Eu fui no lugar branco. Ah, não. Adivinha o código de 4 dígitos. Falou pra vocês! Falou pra vocês! Ai, ai, como sobe? Ok!